Tendo estudado a história da igreja do século XX e visto quantas maravilhas, coisas tremendas que Deus fez através de homens e mulheres usados por Ele para curas, para sinais, milagres, abalando até países, e recentemente ficando sabendo sobre preciosos servos de Deus que têm sido muito úteis na obra de Deus, que têm contribuído muito para o aperfeiçoamento da noiva de Cristo, que têm contribuído muito com seus dons, com seus ministérios, e de repente deparamos com revelações de coisas terríveis, falhas terríveis de natureza moral, e não só de um líder, mas de alguns líderes que temos ficado conhecendo esses dias. E pensando sobre isso, sobre a seriedade disso, sobre as coisas novas que Deus quer fazer agora no século XXI, Ele não quer repetir a história do século XX. Tremendos vasos de Deus no século passado foram usados e ao mesmo tempo caíram em pecados sexuais horríveis, ou em práticas financeiras erradas, ou em problemas sérios de saúde, ou em alcoolismo, vícios. E na própria Bíblia nós temos exemplos de pessoas que foram usadas por Deus, mas tinham falhas de caráter graves. E várias pessoas estão ficando abaladas nesses dias com assim figuras que admiravam, figuras que quase idolatravam, que seguiam, que foram muito abençoados, que Deus usou muito para ajudá-los, e agora revelando fraquezas, revelando pecados horríveis, falhas de caráter terríveis, problemas sérios. Eu tenho alguns pontos que eu gostaria de compartilhar, que eu espero que ajude a todos nós a compreender o que está acontecendo nessa fase atual que estamos vivendo. Eu tenho exatamente 7 pontos que eu gostaria de tratar. O primeiro é o seguinte: a Bíblia diz, Pedro diz, que o juízo começa pela casa de Deus. Deus não vai julgar primeiro o mundo, Ele vai nos julgar, Ele vai julgar a sua igreja. Nós vemos na vida de Davi que Saul foi permitido por Deus reinar muitos anos depois que Davi já tinha sido ungido, porque Davi ainda não estava pronto para tomar o reino. Ele precisava ser tratado em seu caráter, em várias áreas. E mesmo depois de reinar, também caiu em pecado grave, mas tinha humildade para reconhecer quando chamado a atenção pelo profeta. Então, nós vemos que a Bíblia não esconde as falhas dos homens de Deus e também nos explica sobre reações certas e reações erradas. Então, o primeiro ponto que eu queria abordar é o seguinte: nós estamos vivendo em dias, acho que poderíamos dizer apocalípticos. Essa guerra lá em Israel, o antissemitismo crescente no mundo, a guerra contra a família, o aborto de milhões e milhões de inocentes, tantas coisas absurdas acontecendo, são sinais do fim dos tempos, são sinais da próxima volta do nosso Senhor Jesus. Mas antes que ele volte, ele quer uma igreja gloriosa, ele quer a manifestação dos seus filhos. E para isso, nós temos que descobrir onde estão as brechas, nós temos que ser julgados. Deus não pode simplesmente passar a mão, jogar debaixo do tapete, ele tem que tratar conosco. E ele vai tratar conosco, e é isso que está acontecendo. Deus está trazendo à luz coisas às vezes antigas, coisas às vezes recentes, de líderes proeminentes. Não porque ele quer acabar com a igreja, acabar com a moral, acabar com a reputação, acabar com esses preciosos servos de Deus. Não. Ele está julgando. O juízo começa pela casa de Deus. E a casa de Deus somos nós. E nós precisamos aprender como lidar com isso. Porque eu vejo muita coisa que não está sendo lidado da forma correta. E eu não acho que eu tenha a resposta perfeita, completa para isso. Eu acho que muitos servos de Deus estão sondando os corações e estão contribuindo com seus corações, com seu peso, com seu coração diante de Deus, e tentando nos ajudar, como preparar, como aprender com essas lições tão graves, tão críticas,
que estamos passando nesses dias. Então, o primeiro ponto é que o juízo começa pela casa de Deus. Eu acredito que Deus está começando a julgar líderes, não porque ele quer rejeitá-los, não porque são Sauls, não. Ele quer tratar com eles, corrigi-los, quebrantá-los e torná-los vasos maleáveis, vasos em suas mãos, que servem de exemplo, não dos seus dons, das suas capacidades, mas do seu quebrantamento, do seu arrependimento e da sua contrição diante de Deus. O segundo ponto é que existem duas atitudes erradas do povo de Deus quando fica sabendo dessas coisas. Quando esses pecados, escondidos às vezes há anos, se tornam revelados, públicas, conhecidas. E então, primeiro, principalmente das pessoas que estão muito ligadas e muito assim atingidas por esses pecados, tem uma tendência de querer varrer debaixo do tapete. Tem a tendência de relevar, de esconder, de tentar proteger a imagem, como se fosse proteger, Deus precisasse de alguém para proteger a imagem dele. Nós estamos muitas vezes tentando proteger a nossa imagem, a nossa obra, o nosso ministério, e não é uma atitude correta. Se tem que vir à luz, tem que vir à luz. Se está sendo revelado, nós precisamos aceitar isso. Não podemos jogar debaixo do tapete e dizer que estamos protegendo a obra de Deus. Mas a segunda atitude errada, dentro desse segundo ponto que estou falando, tem duas atitudes erradas. A primeira é essa, de querer esconder, de querer não ver, de querer não acreditar, de querer desacreditar as vítimas ou as testemunhas, né? De querer assim, nos proteger, proteger a obra para que ela tenha viabilidade financeira, para que ela tenha respeito, para que a reputação não sofra. É a primeira atitude errada. Mas a segunda é jogar pedras, é ficar colocando coisas nas redes sociais. Gente, as redes sociais é o pior lugar para mexer com esses assuntos. Nós precisamos entender que quando Jesus falou em Mateus 18, vai tu e ele só, quando você descobre que seu irmão está em pecado, vai tu e ele só. Jesus não queria que jogasse a sujeira no ventilador, ele não queria que jogasse nas redes sociais, ele queria que fosse tratado olho no olho. Coração com coração, olhos cheios de lágrimas. Ele queria que houvesse coisas pessoais. Então, pessoas que estão diretamente envolvidas precisam tratar, precisam conversar, precisam chamar terceiros que não estão ligando nem para um nem para o outro, que não vão puxar para nenhum lado para realmente descobrir a verdade, para realmente descobrir o que aconteceu. Tudo isso e acabar com os abusos, e acabar com a continuação dos abusos. Isso realmente precisa acontecer. Mas nós, como povo de Deus, que não estamos diretamente envolvidos, não somos vítimas, não somos corresponsáveis, não somos obreiros, não somos amigos pessoais, não somos ligados pessoalmente com os irmãos envolvidos, nós precisamos parar de jogar pedra. Parar de jogar pedra. Nós precisamos parar de achar que qualquer pessoa que fala com essas pessoas ou que defende essas pessoas é leprosa. Nós precisamos parar de ter uma atitude legalista, atitude farisaica, de achar que somos melhores, de achar que essas pessoas são más e de conversar sobre seus pecados, sobre seus problemas de uma forma leviana. Então, por favor, nesse segundo ponto, eu quero que você aprenda, que você anote essas coisas. Duas reações erradas. Uma é jogar debaixo do tapete. Uma é tentar proteger a imagem. É tentar defender a reputação da obra de Deus, achar que isso é o que Deus quer. E a outra atitude é ficar jogando pedra e conversando levianamente sobre esses assuntos e discutindo nas redes sociais sobre isso de uma forma leviana. A rede social não é lugar para isso. O lugar para isso é de joelho, chorando diante de Deus. O terceiro ponto, que talvez até podia estar incluído nesse segundo, mas o terceiro ponto é aquele versículo que Paulo diz. Aquele que está em pé, veja que não caia. Nós precisamos, em vez de falar mal, em vez de fofocar, em vez de falar e comentar, nós precisamos entender que nós somos frágeis, que nós somos falhos, que nós precisamos da graça de Deus, que Deus precisa ter misericórdia de nós, levar as cargas uns dos outros, se algum irmão for achado em falha. Procura levantá-lo com um espírito de mansidão,
Nós precisamos tomar muito cuidado com a nossa atitude, sabe? Nós precisamos tomar muito cuidado com a nossa atitude leviana, porque nós não estamos isentos. Nós nem imaginamos a pressão que esses irmãos passaram. Nós não imaginamos a influência que eles tiveram. Nós não imaginamos os momentos de solidão que tiveram. Nada justifica o pecado. Mas nós não temos o direito de julgar o servo alheio, nós que não somos nem colegas de ministério, nem amigos próximos, nem pessoas ligadas com essas pessoas e nem vítimas. Nós temos que pensar: meu Deus, tem misericórdia em mim, me ajude a aprender com isso, me ajude a ser quebrantado, me ajude a ter a atitude que se eu estou em pé agora é pela graça e eu preciso dessa graça, senão eu posso cair. E posso estar caindo e não enxergando, e isso é terrível. Eu preciso ter um sentimento de vulnerabilidade, de fragilidade. Eu preciso entender a minha situação humana. O quarto ponto que eu queria levantar aqui: nós precisamos ser levados por Deus através dessas notícias. Há um arrependimento mais profundo. Infelizmente, ainda não estou vendo, nem nos líderes atingidos, nem em nós que ficamos sabendo que somos líderes em outras partes do corpo de Cristo. Eu não estou vendo um choro, um clamor, um arrependimento, uma assembleia solene sobre isso. Sim, nós não estamos considerando que a falha deles nos afeta, afeta a igreja, afeta a honra do nome de Deus. Nós deveríamos ter uma outra atitude. Nós não podemos ser levianos sobre isso. Quantas pessoas estão ficando escandalizadas? Quantas pessoas talvez vão ser afastadas do reino de Deus por causa dessas falhas? Nós precisamos chorar, lamentar. Tinha duas reações, eu vejo em Esdras e Neemias, né? O Esdras arrancava os cabelos de sua barba. E da sua própria barba, rasgou sua roupa, sentou e chorou quando ficou sabendo do pecado do povo de Deus, dos líderes. E Neemias arrancou o cabelo da barba dos outros, repreendendo e querendo consertar a situação, né, dos que estavam envolvidos, né? Então, essa atitude de um arrependimento, de um choro, de um quebrantamento, de pensar sobre o nome de Deus, de pensar sobre as pessoas inocentes, afetadas, de pensar sobre a honra do nome de Deus. Nós precisamos zelar pela honra do nome de Deus. Nós precisamos ler aqueles capítulos de Esdras 9, Neemias 9, Daniel 9. Nós precisamos pegar aquele espírito. Que Deus nos ajude a ter um espírito de quebrantamento, de arrependimento, de choro e de não comentar e não falar sobre esses pecados e sobre essas quedas de forma leviana, de forma corriqueira, de forma como se fosse com outro e não fosse conosco mesmo. Nós precisamos pedir a Deus para trazer profundo arrependimento. Nós todos estamos no mesmo barco, nós estamos na mesma canoa. Não adianta eu falar assim: ah, é do seu lado do barco que está furado. A canoa inteira vai afundar, porque é a mesma canoa, é a mesma igreja, o mesmo corpo de Cristo, o mesmo Jesus, o mesmo Senhor. Que Deus derrame sobre nós um profundo espírito de arrependimento, de contrição, de choro, de arrependimento, assim, não só por nós, mas pela igreja, pelo corpo. Daniel não tinha pecado pessoalmente, mas ele diz: nós pecamos, nós erramos, nós sujamos o teu nome. Nós precisamos comprar para nós essa briga. Nós precisamos entender que essa vergonha, esse vexame, esse escândalo não é dos outros, é nosso também. Nós fazemos parte do mesmo corpo de Cristo. O quinto ponto que eu acho que é muito importante, que eu queria ressaltar aqui, é que hoje Deus não está tão interessado em manter ministérios, projetos, nomes de ministérios em pé. Ele não pensa duas vezes, ele derruba tudo de uma vez, porque ele dá mais valor às pessoas do que a projetos. Ele dá mais valor a relacionamentos do que reuniões. Ele dá mais valor à vida pessoal, tanto de quem praticou os erros, como de quem foi vítima dos erros. Ele dá mais valor a essas pessoas do que aos projetos, do que ao ministério do que faziam parte. Deus tem interesse em ministérios.
Deus usa ministérios para promover os seus propósitos no mundo, mas ele dá mais valor a pessoas do que a projetos. Ele dá mais valor a relacionamentos do que a reuniões. E se for necessário derrubar o ministério inteiro por causa de uma podridão na vida do líder, ele não pensa duas vezes. Deus está julgando a sua casa e ele está mais preocupado conosco, com a nossa vida pessoal, com a nossa família, com a nossa relação com ele e uns com os outros, do que com o nosso ministério. E isso é muito difícil para entender. Nós precisamos de vida intensa, pessoal com Deus, junto com nossas esposas, nossas famílias e na igreja, em casa. Relacionamentos intensos, relacionamentos que dão direito a pessoas a entrar em nossa vida, saber o que se passa conosco, sabe? Nós precisamos prestar conta, nós precisamos estar ligados pelas juntas que Deus edificou no corpo de Cristo. É por falta disso que esses preciosos irmãos têm sido atingidos. E nós precisamos cuidar de nós mesmos e cuidar dos futuros ministérios que se levantarão para que não caiam no mesmo erro, mas que sejam protegidos. Que Deus possa nos ensinar a ter essa prioridade e a não pensar duas vezes, se for para tomar prejuízo no ministério, para ter uma realidade com Deus e uns com os outros e com nossos relacionamentos. O sexto ponto que eu queria tratar é que Deus, muito mais sério do que o pecado sexual, ou do que o pecado com finanças, ou do pecado com fama e querer fama mais do que tudo, não é só sexo que é problema. Existem problemas financeiros graves, que às vezes demora a vir à luz, e quando vem à luz, mina da confiança do povo de Deus. Existe também desejo, sede por fama, sabe, desejo de ser famoso, desejo de ter muitos seguidores, desejo de ter muita influência, e todas essas coisas às vezes demora a vir à luz, mas quando vem à luz causa uma queda e uma decepção em muitos. E eu queria dizer o seguinte: muito mais sério do que esses pecados em si é um engano sutil de que Deus me entende. Deus sabe as pressões que eu estou passando. Deus sabe o ministério pesado que eu carrego e quantas pessoas dependem de mim e do meu ministério. Então ele me dá uma colherzinha de chá que ele não dá para os outros. Ele permite que eu tenha umas escorregadinhas, umas falhazinhas, sabe? Esse engano, pensa comigo, o rei Davi adulterou, sabe? Pediu a morte de um homem inocente, um homem justo, e ficou praticamente um ano sem perceber que ele tinha errado. Ele não percebeu que tinha errado. Ele conseguiu ficar um ano em pecado, terrível. Mas quando o profeta Natan chegou para ele, ele aceitou na hora, porque outros reis não aceitaram. Outros reis esconjuravam o profeta. Quem é você? Quem que você acha que você é para tratar comigo desse jeito? Você não tem direito de fazer isso. E prendem o profeta, rejeitam o que ele fala, sabe? Mas Davi não. Davi ficou um ano sem perceber. Enganou. Ele cometeu adultério, ele providenciou a morte do marido e da mulher, mas ele estava enganado, achando que não tinha problema. Eu não sei o que passava na cabeça dele, não sei como que pode. E isso é o que mais nos assusta, às vezes, em ver líderes atuais que estavam tolerando ou convivendo com pecados graves e achando que está tudo normal. Talvez sentiram mal algum momento, confessaram a Deus, não sei. Mas as consequências na vida de outras pessoas surgiram depois e vêm morder gravemente e prejudicar o nome de Deus e a honra de Deus. Isso é muito sério. E todos nós estamos suscetíveis a ter esse tipo de engano, sabe? A ter esse tipo de pensamento de que, não, isso não é muito problema. A gente julga os outros, a gente vê, né, a lasca que está no olho do irmão, mas não vê aquela... Nós achamos que estamos vendo a lasca no olho do irmão, mas na verdade a lasca está no nosso olho e nós vemos uma coisinha, né, um espinhozinho no olho do irmão, né? Então, seriamente, esse caso de achar que Deus releva as coisas, que para nós ele
Ele tem uma dispensação especial, que Deus sabe os momentos de solidão e de pressão e de luta espiritual e de guerra espiritual que eu passo. Então ele me dá um desconto. Não, Deus não dá desconto. Isso é engano. Nós temos que andar na luz, nós temos que ser justos, nós temos que prestar contas, nós precisamos pedir a Deus para nos livrar de todo espírito de engano, que isso não nos afete. E por fim, nós vemos no caso do rei Davi, que Salmo 51 é exemplo perfeito do que é arrependimento. É, se houver arrependimento genuíno, se houver arrependimento com contrição, com quebrantamento, sabe, de uma forma total, que toca o coração de Deus, que faz Deus ficar comovido, ele sabendo que nós não estamos mais debaixo daquele engano, que ele sabe que nós reconhecemos a maldade nas nossas ações, reconhecemos que somos errados mesmo, choramos pelas vítimas, choramos pelas pessoas afetadas, choramos pela honra do nome de Deus, mas mesmo assim confiamos em sua misericórdia, em seu perdão. Talvez nunca mais possamos voltar ao tipo de ministério que tínhamos antes, provavelmente que não. Mas Deus ainda pode usar nossas vidas de talvez maneiras mais poderosas ainda, porque Deus perdoa. O verdadeiro arrependido, ele perdoa, ele não mantém uma ficha contra nós permanentemente. Mas veja bem, precisa de um arrependimento sincero, porque muitas líderes, eu digo, e muitas pessoas não se arrependem de verdade. Não caiu a ficha, não entenderam a gravidade do que fizeram. Olham tudo segundo a carne, olham tudo segundo a raiva dos seus inimigos. Como a alegria dos seus inimigos em vê-los caindo, veem tudo com olhos naturais e não veem o que eles mesmos fizeram. Talvez um dos motivos disso é que não tem profeta Natã chegando e falando conosco. Precisa, vamos orar para que Deus levante profetas nesses dias, profetas que possam chegar para nós antes que seja tarde demais, enfiar o dedo na cara e dizer: Tu és o homem, sabe? Porque foi isso que levou Davi ao arrependimento. Vamos pedir a Deus que ele realmente dê palavra profética, palavra clara, palavra vinda de Deus, para levar os homens de Deus que caíram em pecado a verdadeiro arrependimento. E se houver verdadeiro arrependimento, o povo de Deus precisa aprender não guardar a ficha das pessoas, não manter como se fosse uma coisa, a pessoa fosse leprosa, que nunca mais pudesse conversar com ela, que nunca mais pudesse aproveitar nada que Deus fez através da vida dela, no passado ou no futuro. Nós precisamos aprender, entender o grande resed de Deus, a grande misericórdia de Deus. É óbvio que em tratando de pessoas em liderança, há um processo para isso, há um processo necessário. Não é a gente mesmo que declara para a gente mesmo que a gente já está livre, que já está liberado, não. Precisa mesmo levantar grupos de anciãos, grupos apostólicos que realmente vão confirmar o que que Deus fez na vida da pessoa, confirmar se houve um arrependimento sincero, confirmar se passou tempo suficiente, porque olha bem, de qualquer forma o pecado traz consequência. Deus perdoa, Davi perdoado, mas ele colheu amargos frutos do seu pecado por muitos anos, mas não deixou de ser amigo de Deus. Deus não deixou sua aliança com ele eterna, de que o Messias viria através dele. E Deus ainda abençoou o Salomão, que era o filho da mesma mulher. Então Deus tem coragem de nos escandalizar. Ele tem coragem de nos escandalizar com seu perdão. Né? Você vê no Salmo 51, Davi fala: Perdoa-me nos crimes de sangue, para que eu tenha força para pregar aos pecadores. Mas o maior pecador é ele mesmo. Ele está dizendo isso mesmo. Mas se Deus renovar o seu espírito e perdoar seu pecado, ele pode pregar para outros pecadores. Paulo disse: Eu sou o principal dos pecadores. Nós precisamos entender, como corpo de Cristo, como lidar,
com pecado na liderança, sabe? Como lidar com pessoas, com coisas que causaram escândalo? Como saber se houve arrependimento genuíno? Nós precisamos de sabedoria de Deus. A igreja precisa ser um vaso de honra para receber a tremenda dose de unção que virá sobre a igreja nesses últimos tempos. A criação aguarda a manifestação dos filhos de Deus. Haverá poder, sinais e milagres como nunca visto antes na história desse planeta. E haverá também pragas sobre a terra. Haverá muita autoridade de Deus dada aos homens. Mas essa autoridade não pode ser deturpada, não pode ser roubada, não pode ser manchada com pecado. E para isso Deus precisa preparar um odre, muitos odres aqui nesse mundo, para que essa autoridade e essa unção possa vir e não ser manchado. Nenhum de nós individualmente é capaz de suportar. Nós precisamos uns dos outros. Nós precisamos de relacionamentos de aliança. Nós precisamos zelar desses relacionamentos. Nós precisamos de Deus no lugar secreto. Nós precisamos de nossas esposas, nossos cônjuges, nossos filhos. E nós precisamos de nossa igreja caseira, de nossos irmãos, colegas no ministério local. Nós precisamos de pessoas que nos conhecem, pessoas a quem prestamos contas, pessoas que sabem de nossa vida. Nós precisamos preparar esse odre, porque a unção virá, está prometida. Está prometido que Deus vai trazer uma unção como nunca antes. Mas antes disso, ele precisa nos preparar para receber essa unção, para que ela não seja contaminada. Eu espero que essas poucas meditações possam ajudar alguém em lidar com toda essa situação que estamos passando. Só para resumir os 7 pontos. O primeiro é que o juízo começa pela casa de Deus. Antes de julgar o mundo, Deus tem que nos julgar. Deus não vai tirar Saul primeiro, ele vai tratar com Davi primeiro para ele ter condições para poder reinar. O segundo ponto é que existem duas atitudes erradas. Um é jogar debaixo do tapete e outro é jogar pedra e tratar levianamente das coisas. O terceiro ponto é que nós precisamos ter muito medo, muita humildade, muito temor de Deus, de que se outros mais fortes do que nós, muito mais maduros do que nós, caíram, imagine nós precisamos estar olhando para nós mesmos com muita cautela, com muita humildade. O quarto ponto é que Deus precisa usar esses acontecimentos para nos levar a um choro profundo, porque não é com eles, é conosco, com a igreja, com o nome de Deus, com o reino de Deus na terra. O quinto ponto é que Deus dá muito mais valor a pessoas do que a projetos, muito mais valor a relacionamentos do que reuniões. E ele não tem problema em acabar com ministérios até úteis e maravilhosos e usados, se for para nos corrigir, se for para nos levantar, se for para nos quebrantar. Ele não tem problema com isso. O seis é que é muito mais sério do que os pecados em si. É o engano de achar que nós temos uma dispensação especial de Deus e que podemos pecar e que Deus entende. Ele não entende, ele não tem um padrão mais baixo. Ele não permite, ele não dá, não cede favores para nós pecarmos. Nós precisamos ser libertos desse engano. E o sétimo ponto é quando há verdadeiro arrependimento. O coração de Deus é tocado e ele pode voltar a nos usar. Talvez nunca mais no ministério que tínhamos antes, mas ele pode nos usar de outras formas. Talvez de formas mais escondidas, talvez de formas menos visíveis, menos famosos, menos conhecidos pelos homens. Mas nós podemos voltar a ter a alegria da sua salvação. Nós podemos voltar a ser amigos de Deus. Nós podemos voltar a ser usados por Deus. Que Deus abençoe a todos que estão me ouvindo. Que Deus nos ajude nesses dias. Que o Espírito Santo nos leve a essa contrição, a esse quebrantamento, a esse choro, a esse arrependimento. Em nome de Jesus. É isso que eu peço para mim e para todos que me ouvem.